Amigo, como é seu nome? José Adelmo dos Santos. Você é de onde você é? Eu sou da Bahia. De que cidade? Cicero Dantas. Faz tempo que você veio para Iritinga? É, faz quatro anos e pouco. E como é que você achou esses bichinhos? Achei no talhão de cana que a turma estava cortando. Eu achei eles, aí eu tinha 8 no ninho assim, tinha um rapaz lá também junto comigo, assim, aí decidi me pegar cada quem um pouco para não deixar lá, porque no outro dia ia tocar fogo no talhão. Eles estavam em alguma toca ou estava por assim? Estava perto do ninho mesmo deles, só tinha um, era um buraco, né? Só tinha um. O resto estava tudo espalhado no meio do. E a mãe estava por perto ou não? Não, no momento nenhum nós não foi visto. Ninguém viu? Não, ninguém. Quantos dias que ele está com você aqui? Ah, fazer uns de 20 a 30 dias. Assim, agora eu não sei, mas tem que pensar. Mas ele estava bem pequenininho então? É, bem novinho mesmo. Eles não tinham nem desmamado ainda. E o que vocês estão dando para ele comer? Leite, só leite. Ele morde? Não, por enquanto não, né? Só... Mas já deu uma mordidinha no bombeiro. No bombeiro, é. Muito obrigado, amigo. De nada. Sargento Reato, da Polícia Ambiental de Iritinga. E hoje nós estamos aqui com um casalzinho de cachorro do mato, que a gente capturou na residência que o senhor Duílio filmou lá, esteve presente. E nós trouxemos aqui para a base e amanhã cedo, né, a gente estará encaminhando esse casalzinho de animais para Ribeirão Preto, onde será destinado ao zoológico. Correto? E eu aproveito até para salientar a toda a população que as pessoas que tiverem contato com esse tipo de animais, principalmente na zona rural, né, evitar de trazer para a cidade, de ter esse contato com o ser humano. Né? Nesse caso aí, percebeu que eles seriam queimados e a pessoa, achando que estava fazendo bem, levou para casa, né, para evitar que eles fossem queimados. Só que, de uma certa forma, prejudicou o andamento da sobrevivência desses animais, porque teve contato com o ser humano e agora vai ter que ter um trabalho de readaptação, né? E para que posteriormente serem reintroduzidos ao ambiente natural. Isso é um fato comum aqui na cidade? Olha, nos tempos para cá está aumentando constantemente a ação de animais silvestres que estão adentrando a cidade, né? Não só cachorro do mato, mas gambás, ouriços, tatu, né? Cobras, né? Tem vindo para a cidade porque na zona rural o ambiente dele estão ficando cada vez mais escasso, né? E devido à procura de alimentação, eles tendem a procurar a cidade porque as pessoas dão alimento para eles, né? De uma certa forma. Muito obrigado. As ordens, a Polícia Ambiental está à disposição.